Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Boa noite, irmãos e irmãs. Que Deus abençoe a todos. A gente também está pelo Zoom, quem quiser participar pelo Zoom, será um prazer. Estamos pelo Facebook e também pelo Instagram. Então a pessoa pode escolher qual é o mais fácil para ela assistir. Então vamos começar. Bismillah, alhamdulillah. As-salatu was-salamu ala ashraf al-anbiya'i wal-mursaleen Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Louvor a Allah, que a paz de Deus esteja sobre o profeta Muhammad, seus familiares, seus companheiros. Amém. Boa noite para todos. A gente hoje vai falar sobre o assunto da nossa aula, é sobre Jesus, filho de Maria, que a paz sobre ele, na Bíblia. Ou seja, a profecia de Jesus na Bíblia. E vai ser o que? Vamos fazer por partes. Vamos explicar versículo por versículo, falando que sobre as passagens que tem na Bíblia, que são muitas. Não é uma, ou duas, ou três, são muitas. Se a gente for pegar no todo, são mais que centenas de passagens falando sobre a profecia de Jesus. Claro que no Alcorão, isso é claro, é a nossa crença. A crença do muçulmano, ele crê que Jesus, filho de Maria, é um profeta, é um mensageiro de Deus. Como a gente já explicou isso muitas vezes. Então, a crença islâmica, podemos falar assim, que Jesus é um profeta, um mensageiro de Deus, não é só os muçulmanos que acreditam nisso, e sim também, como a gente vai mostrar, que é a crença dos discípulos de Jesus, que é a crença das pessoas, o cristianismo primitivo, que enxergavam ele como um profeta, um mensageiro de Deus. Claro que a gente não vai entrar nas divergências que tem no cristianismo, isso a gente vai falar, mas em aulas separadas, de quando começou isso, como ele se tornou divino, como que ele virou um Deus, isso a gente vai tocar nesses assuntos, principalmente também nos manuscritos, tanto do Evangelho de Mateus, de Lucas, de Marcos, de João, e ver essas pessoas, se realmente elas que escreveram esses evangelhos, ou se são autores anônimos. Isso é importante a pessoa que saber. Mas hoje a gente vai falar sobre só um versículo, ou uma passagem, melhor falando, que é em Lucas 24:19. A gente vai citar só essa passagem. Toda aula vai ser sobre essa passagem e o que, que os sábios cristãos, doutores, que conhecem a Bíblia, o que, que eles falam sobre esse versículo? A gente vai ver que pessoas têm várias explicações ou Bíblias de estudo que vão passar como não aconteceu nada nesse versículo. Tem uns que não vão nem comentar. Quem que vai comentar ali, a gente vai ver a observação que ele vai fazer. A gente vai ver que alguns vão deixar alguns discípulos descrentes pelo que está nesse versículo. Então, é bom que a pessoa que refletir. E a gente sabe que profeta ou a profecia e a divindade são algo, algo distinto. Ou seja, não tem como a pessoa juntar a profecia com a divindade. É impossível. Não tem como tu me falar essa pessoa que é um profeta de Deus e no mesmo tempo é Deus. Não tem como, é impossível isso. Por quê? Porque Deus o Altíssimo, Ele que envia os mensageiros, Ele que revela a palavra para os mensageiros, tanto como Moisés, Abraão, Moisés, Noé, Jesus, Isaías, Isaac, Jacó, Davi, Salomão, Muhammad, João Batista, todos os profetas de Deus, Deus revelou a palavra para eles, guiou eles, orientou eles. Então, a profecia em si, a gente poderia explicar
que é uma revelação divina, uma escolha que Deus, uma escolha divina para essa pessoa, Deus escolhe. A profecia, ela não é o que a gente pode falar conquistada por esforço. Por exemplo, se eu me esforçar, eu consigo ser um profeta. Aqui o esforço que eu quero dizer o quê? Estudar, fazer as boas ações, ser uma pessoa digna, íntegra. Eu vou chegar um momento na minha vida que eu vou me tornar um profeta. É impossível. Por quê? Porque é uma escolha de Deus. Isso também mostra Paulo, que a gente vai ver no decorrer das aulas, que Jesus foi escolhido por Deus. Mostra, claro, Paulo, que ele também o que escreveu isso nas cartas, que Jesus foi escolhido por Deus. Ele sabia que a profecia é uma escolha divina para a pessoa. Deus concedeu a profecia. Não tem como a pessoa, olha, vou me esforçar, vou ser um profeta de Deus. Com muitas orações, jejuns, vou fazer o bem, pregar o bem e vou me tornar um profeta de Deus. Não tem como. Então é uma revelação divina. E a gente vai ver, se Deus revelou o Altíssimo, ou escolheu os profetas e mensageiros, como que esse mesmo profeta é Deus? Esse foi enviado por Deus. Foi revelada a palavra de Deus para as pessoas. Como que esse profeta, que foi revelada a palavra de Deus, que foi escolhido por Deus, vai ser o mesmo Deus? Não tem como. Então, qualquer pessoa racional vai falar, oh, não tem como. Ou é profeta, ou é Deus. Isso aí a gente vai ver. Vamos tocar nesse assunto, claro, com detalhes, explicações, mas o assunto da aula de hoje é sobre só esse versículo. A crença de dois discípulos. Um, está claro o nome, que é o Cleopas, ou Cleófas, que nasceu no primeiro século e morreu no primeiro século. Não tem uma data exata, pesquisei, mas não encontrei uma data exata. Mas os sábios, historiadores cristãos, explicam que foi o primeiro século. Uns dizem que ele até é irmão de José, que foi casado com Maria, que a paz de Deus sobre ele, sobre ela. E tem outras divergências, mas ele é um dos dois, ou dos dois discípulos, podemos falar, que Jesus encontrou no caminho de Emaús, que é uma cidade perto de Jerusalém, mais ou menos 12 quilômetros. Isso também depois a gente vai explicar. Os próprios manuscritos divergem entre eles quantos quilômetros era entre Emaús e Jerusalém. Cada manuscrito traz uma distância diferente do outro. Isso a gente vai ver o porquê a escolha desse e não escolher o esse. E por que essas divergências, se a revelação divina é uma. Agora, quando Deus, o Altíssimo, revelou a Torá para Moisés, os Salmos para Davi, o Evangelho para Jesus, ou o Corão para o profeta Muhammad, é uma só revelação. Não vai ter num versículo do Corão tal coisa e em outro versículo vai ser revelado, por exemplo, ao contrário disso. Ou seja, é no mesmo capítulo, no mesmo versículo. A gente está falando no mesmo versículo e no mesmo capítulo a distância o que é diferente uma da outra. Isso a gente vai ver que tem muitos exemplos, ou às vezes nomes diferentes, ou às vezes totalmente a história em si diferente. Uma hora fala duas pessoas, outra hora fala três pessoas, outra hora fala uma pessoa. Como a gente sabe, a revelação divina, não há erro. Deus, quando revela, revelou para Moisés, revelou para Davi, não tem erro na palavra, é perfeita, não tem contradição, porque a palavra de Deus é sagrada. Então, esses, a gente pode falar, não vamos falar contradições, mas vamos tentar entender por que um fala dessa forma e por que o outro fala dessa forma. Tem muitos sábios cristãos que tentaram, podemos falar assim, explicar essas contradições que as pessoas acham
que a contradição, outras falam não, não tem contradição alguma. A gente tem que ver que as passagens que a gente vai ler é de acordo com Lucas, é sobre a ressurreição. Agora, para a gente provar que aconteceu a ressurreição, primeiro temos que provar que ele morreu. Que ele o quê? Morreu. Tu não vai... Por que eu vou focar na ressurreição se eu não provei o que é a morte ainda? Se eu provar a morte, eu posso o quê? Provar a ressurreição. E agora, como a gente não vai falar desse assunto hoje, mas esse capítulo, que é o 24, o último capítulo de Lucas, ele fala sobre a ressurreição. E ele é o único de todos os evangelhos, como Mateus, Marcos e João, que cita essa passagem sobre o que? A profecia de Jesus e sobre esses dois discípulos. Um a gente sabe que é o Cleopas, o outro, dizem alguns sábios, que é a esposa dele, que é a esposa de Cleopas, que também era uma dos 70 discípulos. Mas eles não têm o que certeza. Mas o importante é que Lucas fala o quê? Que são dois discípulos de Jesus, que conviveram com Jesus, que viram Jesus, que acreditaram nele, são as pessoas mais próximas dele, que conhecem ele. E a gente vai ver que isso aconteceu depois da ressurreição. E a pessoa que está caminhando com esses dois discípulos é o próprio Jesus, segundo quem? Lucas, depois da ressurreição. Mas aqui, irmãos e irmãs, agora, se a gente for ver ressurreição, morte, tudo isso lembra o quê? Se a gente pensar, lembra imperfeição, fraqueza. Agora, por exemplo, nós, seres humanos, temos um início e temos um fim. Somos criaturas. Tudo que tem um início e um fim é uma criatura. Tem um começo e um fim. Agora, se a gente falar sobre a morte de Jesus, que passou sobre ele, resumindo, e sobre a ressurreição dele, segundo os evangelhos, quem morre é o ser humano. Um dos nomes de Deus, o Altíssimo, é o Eterno. E não há divergência entre as religiões abraâmicas, tanto o cristianismo, como o islamismo, como o judaísmo, que eles entraram num consenso, concordaram que Deus é eterno. E o que é eterno? Aquele que nunca morre, podemos explicar assim. Aquele que não tem um início e não tem um fim, sempre existiu, não foi criado. A existência dele é absoluta, todos concordam com isso. Onipresente, onisciente, todos concordam com isso. Agora, se a gente falar que Deus morre ou que Deus precisa ser ressuscitado, como a gente sabe, que para ser ressuscitado precisa de alguém para te ressuscitar. A pessoa não se ressuscita sozinha. Precisa de alguém para ressuscitá-la, como vai acontecer conosco. A gente vai morrer e também vamos ser o quê? Ressuscitados. Então, isso são o quê? Atributos seres humanos. Então, a pessoa que tem que prestar atenção no que a pessoa que lê. E qual que é o motivo que de ser citado isso? Agora, se a gente, vamos falar, esquece o manuscrito, vamos falar que foi Lucas que escreveu. E a gente sabe que Lucas não é um discípulo. Mas ele, vamos falar que ele que escreveu esse evangelho. Qual que é o propósito dele de colocar o que? Essa passagem. É importante a gente entender isso, o autor. E a gente sabe que Lucas, entre os quatro evangelhos, ele é o que mais cita sobre a profecia de Jesus. Que mais cita sobre a profecia de Jesus. Como o nosso assunto é sobre o que é a Bíblia, a gente vai ler só um versículo ao Corão, mostrando que nós muçulmanos o que? Cremos que Jesus é um profeta, mensageiro de Deus. Que esse versículo se encontra o quê? No capítulo da Maria. A gente tem um capítulo no Corão que se chama Maria, a mãe de Jesus, a Virgem Maria,
a melhor mulher que Deus o Altíssimo criou, que é o capítulo 19, versículo 30. O Ja'alani Nabiya. Deus fala que fez Jesus o quê? Um profeta. Isso é no berço, isso é um milagre. Se a gente ver... A'udhu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. 19, capítulo 19, versículo 30. Aqui na tradução do Helminasa, que Deus tenha misericórdia dele. O bebê disse, ou seja, Jesus, ele tinha, nas explicações, ele tinha 40 dias, fala, quando ele falou isso. Isso é um milagre que Deus concedeu a Jesus, filho de Maria, que passa sobre ele, falar no berço, ou seja, quando ele era bebê. Então ele fala, por certo, sou servo de Allah, sou servo de Allah, sou servo de Deus. Servo, o que que é? Criatura de Deus. Fui criado por Deus. O servo é aquele que adora, é aquele que ora, é aquele que reza, é aquele que suplica, é aquele que pede socorro. Esse é o servo. São atributos, qualidades dos servos de Deus. Se voltam arrependidos para Deus o Altíssimo. Então, Jesus deixa claro o quê? Que ele é servo de Deus. E não o quê? Um Deus. E a gente vai ver o porquê ele fala isso. A primeira palavra que ele pronunciou foi essa: eu sou servo de Deus. Para ninguém ficar o quê? Com dúvidas que ele é algo diferente que isso. E sim, um servo de Deus. Ele me concederá o livro. Aqui o livro, como a gente sabe, é o Evangelho. Deus irá conceder a ele o quê? O Evangelho. Vai revelar para ele a palavra de Deus, como a gente acredita, o Evangelho, que ele pregou para o povo de Israel. Jesus vem o quê? Para guiar, instruir, orientar o povo de Israel. Venho para um povo específico, para guiar eles à unicidade de Deus, para eles obedecerem às ordens, os mandamentos, e me fará profeta. Então essa é a nossa crença. Só um versículo simplifica a crença nossa, nós muçulmanos, em Jesus. E fará ele o quê? Um profeta de Deus, mensageiro de Deus, enviado por Deus para orientar as pessoas. Então esse versículo no Corão, é claro que ele é profeta. E a gente vai ver que não é só no Corão isso, como na Bíblia também, mostra isso com clareza e está explícito e claro. Agora, os sábios muçulmanos, quando explicaram esse versículo, tem várias explicações, mas as mais, podemos falar, mais citadas, que quando fala ali que ele me fará profeta, falar no berço, os sábios explicam o quê? É um milagre em si. Você falar no berço já é um milagre e já indica o quê? A profecia. Agora, a pessoa, quando vê um bebê falando, isso é um milagre, o bebê não fala. Mas só dele falar esse milagre, já podemos falar que orienta ou diz que ele será um profeta, como ele deixou claro, e me fará profeta. Isso é uma das explicações. E outra explicação fala que ele era um profeta desde aquele tempo. Desde quando ele nasceu, ele já tinha o quê? Consciência. Era uma pessoa o quê? Como se fosse um adulto. Uns dizem essa explicação também. Mas isso não tem como a gente saber por quê. Porque a própria infância de Jesus foi o quê? Ocultada. Tem algumas passagens da infância dele, mas mostram que ele era uma criança. Tinha o quê? Intelecto, ou a gente pode falar, um entendimento de uma criança normal. Se a gente vê aqueles evangelhos apócrifos, que não tem como a gente o quê? Falar que é correto e que também não é correto. Mas, simplificando, ele é o quê? Um profeta de Deus, como
ficou o que é claro nesse versículo do Alcorão. 19:30, quem quer o que retornar e ver mais as explicações que tem sobre esse versículo. E falam que quando ele tinha 40 dias que ele falou essa frase, que é servo de Deus, e que Deus considerará a ele o livro, que é o Evangelho, e fará a ele um profeta de Deus, como Deus o que fez, isso foi cumprido. Então, iniciando agora, a gente vê, irmãos e irmãs, em Lucas, a gente vai ler primeiro o que? A passagem de Lucas, que fala sobre o que? Os discípulos no caminho de Emaús, que a gente explicou que é uma cidade o que? Perto de Jerusalém, mais ou menos uns 12 quilômetros, uns dizem 20, outros dizem 18, mas agora não é o assunto da aula ver isso, ou qual que é o correto e por que essa divergência entre os manuscritos. Então aqui os dois discípulos, como a gente sabe, a gente tem o nome de um, que é o Cleopas, ou Cleofas, chamam ele. O outro dizem que é a esposa dele, dizem. E outros têm outra opinião, que é outro dos discípulos de Jesus. Mas o importante é que são dois discípulos, como Lucas está afirmando aqui. Naquele mesmo dia, isso aqui está no 24:13, a gente vai ler do 13 até o 19, para a gente entender o que é o contexto, para não falar, olha, trouxe só o versículo 19, a gente não entendeu nada e não citou o resto. Isso aí a gente vai o quê? Citar. Naquele mesmo dia, esse dia o quê? O dia da ressurreição. Dois deles estavam de caminho para a aldeia chamada Emaús, distante de Jerusalém, 60 estádios, que vai dar mais ou menos 12 quilômetros. E iam conversando a respeito de todas as coisas sucedidas. O que aconteceu com ele? Aqueles episódios da crucificação, quando prenderam ele, estavam conversando. Aconteceu que enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus aproximou e ia com eles. Ou seja, chegou uma terceira pessoa. Eles conversando, chega uma terceira pessoa. E eles não reconhecem. Depois que eles vão reconhecer que era Jesus, que a história o quê? É longa. Os seus olhos, porém, estavam como que impedidos de o reconhecer. Aqui, como a gente sabe, Jesus, quando saiu, segundo os evangelhos, ele era irreconhecível. Depois a gente vai explicar o porquê disso. Ele vinha com outra forma, ou por que essas pessoas não reconheceram ele. Continuando, então lhes perguntou Jesus, que é isso que vós preocupa e de que ides tratando à medida que caminhais? E eles prepararam entristecidos. Perguntou para eles, o que vocês estão falando? Qual que é o assunto? Parece que vocês estão o quê? Tristes. Um, porém, chamado Cleopas, ele cita só um, ele cita Lucas, somente um, Cleopas, é o que veio de conhecimento a ele. A gente tem que prestar atenção que na introdução, Lucas o que que fala? E eu achei correto juntar os ditos de Jesus, a tradição de Jesus, ou os acontecimentos da vida de Jesus, ele deixa claro isso. Lucas, ele não fala o que foi inspirado pelo Espírito Santo. É só ler a introdução e ver o que ele fala na introdução. Isso aqui é o segundo que chegou a ele. E um sábio, os cristãos, o que eles falaram? Ele fala, ele relata essa passagem e os outros não relatam por quê? É uma pergunta interessante. O que eles falam, os sábios? Falaram, olha, o Cleopas ou Cleofas é um dos informantes de Lucas. Ou seja, Lucas era aluno do Cleopas. Aprendia com ele, porque ele é um discípulo. Ele viu Jesus. Ele andava com Jesus. Lucas não é um discípulo. Então, foi uma das explicações que eles deram. Então, um, porém, chamado Cleopas, respondeu, dizendo, és o único, porventura, que tendo estado em Jerusalém, ignoras
as ocorrências destes últimos dias, ou seja, o que ocorreu nesses últimos dias, o seu único peregrino, ou única pessoa que não está sabendo, as notícias se espalharam e você não está sabendo, quem que está falando com ele? Cleopas. E quem é essa terceira pessoa que chegou? Jesus. Aqui, se a gente entender mais, Jesus está o quê? Ensinando eles, mostrando para eles. Ou seja, esse momento é um momento de ensino, prestem atenção. Não é um momento o quê? Que ele está andando com eles somente, e sim ele quer deixar uma lição para eles. Então é um momento o quê? Específico para ensinar. Então, o 19, que é o versículo que a gente quer citar sobre a profecia de Jesus que aparece sobre ele. Ele lhes perguntou, ou seja, Jesus perguntou para eles, quais são esses acontecimentos? E explicaram o que aconteceu a Jesus, o Nazareno, ou seja, de Nazaré, chamado o que Nazareno? De Nazaré, que era varão, homem, profeta de quem? De Deus, profeta, poderoso em obras e palavras, diante de Deus e de todo o povo. O acontecimento que você não sabe, que é quem que está falando, Jesus com eles, é sobre Jesus o Nazareno, um homem, um profeta, poderoso em obras e palavras, perante a Deus e perante todas as pessoas, todo o povo. Isso aqui o quê? É um momento de ensino. Jesus viu eles o quê? Tristes, andando pelo caminho. Agora, quando Jesus escuta isso, quando Jesus o quê? Escuta isso. Ele sendo o quê? Deus. Ele sendo o Filho de Deus. Ele sendo a segunda pessoa da Trindade. Se ele está ensinando as pessoas, ele vem o profeta, o mensageiro, ou o Filho de Deus, como falam, qual que é o propósito da vinda? Ensinar, guiar, orientar as pessoas. Os profetas não são como seres humanos. Ou seja, a gente, infelizmente, às vezes vê algo errado e deixa passar. Não é verdade? Mas os profetas não são dessa forma. Todo erro, principalmente religioso, na religião, o profeta é a primeira pessoa o quê? A falar. Isso está errado. Deus ordenou dessa forma. Dessa forma está errado. São professores, são pessoas que orientam, são pessoas que têm misericórdia, enviados por Deus para instruir a humanidade ou o povo específico que eles foram enviados. Jesus o quê? Não fala nada sobre isso. Jesus, quando escuta isso deles, não fala nada sobre isso. Poderia falar o quê? Olha, o que você está falando é errado. Jesus não é um nazareno, ou não é um profeta, e sim o Filho de Deus, o próprio Deus encarnado, que veio para essa terra para morrer pelos nossos pecados. Não é o momento de ensino aqui? Vendo as pessoas nessa situação, o que que ele deveria fazer? Deixar as pessoas desviadas? Porque a gente sabe que, segundo a crença cristã, quem não crê que ele é o Deus encarnado, que ele é o Filho de Deus, será condenado. Condenado ao quê? Pergunta. Ao fogo. Ao fogo infernal. Então, como eu vou ser condenado ao fogo infernal se Jesus, Filho de Maria, não o quê? Criticou e não corrigiu Cleopas, e vamos falar que é a mulher dele, ou outro discípulo. Então, vamos deixar só o Cleopas. Deveria corrigir ou não? Sabendo que a pessoa está indo para o fogo do inferno, não será salva. Qual que é o dever? Não de um profeta, de qualquer pessoa que quer orientar as pessoas, que quer o bem para as pessoas,
que quer orientação para as pessoas, o que, que ele deve falar? Não, meu amigo, com toda educação e respeito, isso aqui é incorreto. Jesus não é um profeta. Jesus é o próprio Deus encarnado. É o Filho de Deus. É a segunda pessoa da Trindade. Não fala isso sobre ele. Ele que enviou os profetas, ele é o próprio Deus. Quem que enviou os profetas? Deus. Então, isso aqui é o que? Para a pessoa que refletir. Vamos ver o que, que eles explicaram. Essa aqui, essa Bíblia de estudo do Shed, ou Shed, como é no inglês que você fala. O que, que eles falaram sobre isso? Vamos ver a explicação deles. A gente falou o que entendeu, vamos também falar, para não falar só o entendimento que está escrito, literalmente falando, que está escrito. Não tiramos nada da nossa cabeça e não acrescentamos nada. É o que está escrito, a gente leu. Agora, o que que fala 24:19? Profeta. Souberam que era profeta. Quem que soube? Os discípulos, está falando dos dois. Isso foi provado pelos seus milagres. Isso foi provado que ele é um profeta, de acordo com o quê? Pelos seus milagres e seu ensino. Grande em obras e palavras. Os profetas são grandes em obras e palavras. Isso não há dúvidas. E a gente vai ver que o próprio Novo Testamento, próprio Lucas, em Atos 2:22, a gente vai ver, que ele mesmo descreve Moisés com essas mesmas qualidades. Grande em obras e palavras. Lucas, que escreveu Atos também, descreve ele da mesma forma. Os profetas. Grande em obras, ou seja, faziam grandes milagres. Grandes, podemos falar, a boa ação, pregavam bem e palavras, eram sábios. Como a gente vê, Jesus era eloquente, que é a paz sobre ele. Quando falava sobre a religião de Deus, quando pregava o Evangelho, não tinha pessoa mais eloquente que ele. Por isso que os escribas se agradaram, principalmente em Marcos 12, 28 e 29, e começa antes, é claro, a história, quando o escriba se agrada, ele debatendo com os fariseus a inteligência, as evidências, todos os profetas vêm com evidências, com uma lógica que todo ser humano entende, ele não vem com uma coisa que ninguém entende, uma coisa que é irracional, uma coisa que te deixa confuso. Todos os profetas pregaram que é a unicidade de Deus, é claro a palavra deles. Então o escriba escutando aquilo, se agradou, falou, opa, isso aí é o correto. Mas fez a melhor pergunta para ele, uma pessoa inteligente, fala, qual que é o melhor dos mandamentos, o mais importante dos mandamentos? Jesus o que que responde? Ô Israel, o nosso Senhor é o único Senhor, ou o nosso Deus é o único Senhor. Esse é o mais importante dos mandamentos. Aqui que significa Lucas quer falar o quê? Grande em palavras também. Eloquente, os profetas, todos eles eram dessa forma. Então, o que, que eles explicaram? Profeta, souberam que era profeta, eles. Isso foi provado pelos seus milagres e seu ensino. Claro, qualquer pessoa justa que quer entender isso vai falar a mesma coisa. É um profeta de Deus, é um mensageiro de Deus. E aqui é o momento que dele ensinar, ele vendo as pessoas nessa tristeza que elas estão pelo acontecimento segundo o que está escrito, deixar elas desviadas, sabendo que isso ia levar elas à condenação. Vou ser condenado por crer em Deus, crer que Jesus é mensageiro e profeta de Deus. Vou ser condenado, como todos os profetas pregaram. Agora o povo de Israel que creu em Deus o Altíssimo e creu em Moisés como profeta, que é para dizer sobre ele, todos vão ser o quê? Salvos. Creram na mensagem.
Quem creu também em Davi, em Salomão, em Noé, em Abraão, em Isaac, em Jacó, em Ismael, todos creram dessa forma. Um Deus único, e que você o que é? Um mensageiro de Deus, profeta de Deus. Todos foram o que? Salvos. Agora eu crendo que Deus é único, Criador dos céus e da terra, de todas as coisas, e crendo que Jesus é profeta e mensageiro de Deus, como ele fala, depois a gente vai ver esses versículos, você é condenado ao fogo do inferno por crer nisso. É uma pessoa que tem que refletir. Essa aqui é a primeira explicação, deixa eu deixar aqui de lado. Depois vamos ver a explicação do Spurgeon, que é um dos sábios, bem respeitado, até o príncipe dos pregadores chamam ele. Morreu em 1892, ou seja, não tem 150 anos, mais ou menos, que ele morreu. 150 anos, 1892. O que ele fala sobre o que? Essa passagem. Se alguém tiver alguma pergunta, alguma dúvida, quer fazer um comentário, sinta-se à vontade. Não concordou com algo, sinta-se à vontade. Aqui 24, em Lucas. Mesma coisa. 18. E um deles, cujo nome era Cleopas, respondendo, disse-lhe: És tu somente um estrangeiro em Jerusalém e não soube das coisas que nela tem acontecido nesses dias, os acontecimentos que a gente explicou. E ele disse-lhes: quais coisas, Jesus? E eles lhe disseram a respeito de Jesus de Nazaré, que foi um profeta poderoso em feitos e palavras diante de Deus e de todo o povo. Isso aqui é da tradução do King James. Essa Bíblia é um pouco, a tradução é um pouco diferente. Agora, ele explicando isso, ele fala o quê? Que pequeno avanço esses discípulos, que pequeno avanço esses discípulos haviam feito no conhecimento de Cristo. Ele havia sido o mestre deles, conviveu com eles. No conhecimento do Cristo, ele havia sido o mestre deles, eles haviam visto seus milagres, e apesar de estarem constantemente sob sua superioridência, não haviam aprendido o suficiente para saber que ele era divino. Que ele era o quê? Divino. Não sabiam. Ou seja, quem que é o ignorante aqui? Quem que não entendeu a mensagem? Os discípulos. Não sabiam que ele era divino. Agora, o ignorante, o que que a gente faz? Ensina. A pessoa que não tem conhecimento, que não tem estudo, é ensinada, principalmente pelos profetas de Deus. Se tu sabe que essa pessoa é ignorante, não tem estudo, ignorante que estou falando, irmãos, não levam o que no, como se chama, no pé da letra, ou seja, a pessoa desinformada, é uma pessoa que não tem conhecimento, uma pessoa leiga. O que você deve fazer? Qual que é a obrigação sobre você? Ensinar essa pessoa com amor, com educação. Então, ele fala que o problema aqui, ele não falou nada respondendo sobre os profetas, se tu prestar atenção, ele só falou o quê? Que essas pessoas não sabiam que ele era divino. Se as pessoas que convivem com ele não sabem que ele é divino, quem que vai saber? Essas pessoas que conviveram com ele, que viveram com ele, que viram os milagres, não sabem que ele é divino, quem que vai saber? As pessoas, depois de 300 anos, um concílio, vão saber que ele é divino? E Jesus mesmo não corrigiu eles. Esses dois discípulos, Jesus não corrigiu. E a gente vai ver que não é crença só desses dois discípulos, e sim também dos outros discípulos, que a gente vai ver. Vamos citar isso em várias partes das aulas, pegando versículo por versículo e vendo também as explicações, é claro. Não vamos falar nosso entendimento. Vamos ver de acordo com o que eles explicaram. Agora, continuando, ele não acaba aqui. O Espírito Santo ainda não havia sido derramado, e sem a sua instrução divina,
Esses discípulos só podiam dizer que Cristo era um profeta poderoso em efeitos e palavras diante de Deus e de todo o povo. Vamos ver isso. Interessante o que ele falou. O Espírito Santo não tinha o que derramado. Vamos falar as bênçãos, o entendimento. Não sei o que ele quis dizer ali. Mas vamos falar que é o entendimento. Agora eu pergunto, se as pessoas que acreditaram nele como profeta e mensageiro de Deus e faleceram antes de vir o Espírito Santo, qual que é o destino dessas pessoas? Faleceram. Antes de vir o quê? O Espírito Santo. O Consolador, o Advogado, como é traduzido, o Ajudante, como qualquer nome que a pessoa quiser usar. Vamos falar o Consolador. Se a pessoa que faleceu antes, morreu antes, qual que é o destino dessa pessoa? Você está falando aqui, ó, que o Espírito Santo que não tocou ainda nessa pessoa. Então, qual que é a culpa dessa pessoa ser condenada ao fogo do inferno porque o Espírito Santo não tocou nela? Que culpa ela tem? O que ela viu é um profeta de Deus. Se a gente estudar a vida de Jesus, que passou sobre ele, segundo o que? A Bíblia. O Corão é claro. Mas segundo a Bíblia, a gente vai ver que ele tem atributos de profeta de Deus, de um ser humano, e nada de divino. E a gente vai citar cada exemplo. A ressurreição, vamos citar. Será que aconteceu? Vamos citar agora, por exemplo, ele ressuscitava os mortos. É uma coisa só para ele? Só ele que fez isso, de acordo com toda a Bíblia? Não só o Novo Testamento. Claro que o Novo Testamento tem os discípulos que ressuscitaram, mas estou falando do Antigo Testamento também. Será que só ele foi o único profeta que ressuscitou? Tudo isso tem que ser citado. A gente, para entender, não podemos pegar só um versículo e querer o que entender como a gente quer. Outra coisa, e se falarem que é um versículo isolado isso? Se fosse só esse, tudo bem. Se fosse só esse, vamos falar, tudo bem. Mas se for centenas, tudo é isolado. O contexto em si, se tu vai falar que é isolado, se tu quer significar que não faz parte do contexto, não te ajuda isso. Porque o contexto mostra a crença dos discípulos, é uma coisa importante. Como que vai ser isolado a crença dos discípulos dele, que viveram com ele, que são as melhores pessoas daquele tempo, que socorreram ele, que ajudaram ele, que creram na mensagem de Deus? Se eles não conhecerem ele, quem que vai conhecer? Se a testemunha ocular que viu ele não conhece ele, quem conhecerá ele? Você que veio depois de 2000 anos vai conhecer ele? Então fica o quê? A reflexão. Então, lendo mais uma vez, o Espírito Santo ainda não havia sido derramado, e sem a sua instrução divina, esses discípulos só podiam dizer que Cristo era um profeta, porque não foi tocado. Agora, a pessoa que não crê nele como divino, aqui divino ele quer dizer o que é a segunda pessoa da Trindade, que não crê ele como divino, vai ser condenado, vai para o fogo do inferno. Mas aqui ele fala o que? Tem uma condição, que é o Espírito Santo tocar. Como eu vou ser castigado se ele não me tocou, não me fez entender isso? Como Deus vai me castigar de uma coisa que ele mesmo não fez eu entender? Eu li a palavra, reli, não consigo entender isso. Porque ele fala para ti que só é quem entende é com a ajuda do Espírito Santo. Então, por que a pregação, prestem atenção, por que pregou Jesus nesses, vamos falar, 33 anos, ou que ele viveu, né? Vamos falar 3 anos que ele pregou, não importa, vamos falar que ele pregou 1 ano, não tem problema. Por que ele pregou se ele sabia que só vão entender a crença correta quando chegar o Espírito Santo? Qual que é o propósito da pregação? Se só vão entender quando chegar o quê? O Espírito Santo. Essa passagem ele quer mostrar em João, a gente vai falar sobre isso. As outras partes vão falar sobre isso, sobre o Consolador que virá. E a gente vai ver, será que o
Espírito Santo não estava presente no ministério dele? E se eu não for, ele não virá. Será que ele está falando ali do Espírito Santo? Isso aqui é uma coisa que a pessoa tem que prestar atenção. Se eu não for, ele não virá. E a gente sabe que ele está presente. Se tu abrir a Bíblia no terceiro versículo de Gênesis, tu já vai ver ele presente lá. E tanto no ministério de Jesus, vários versículos mostram a presença dele, tanto como forma de pomba. Então, a pessoa tem que refletir sobre isso. Essa é a explicação dele. Lemos. Ele explicou, a gente comentou. Fizemos uma observação do que ele falou. Falou que foi por causa de tal, tal coisa, a gente comentou também. Como ele tem o direito de comentar, a gente tem o direito o quê? De fazer uma observação, uma análise científica sobre o que foi falado, como ele tem o direito de comentar. Então, ele quis dizer que os discípulos o quê? Não entendiam. Não entendiam o quê? A crença. Não entendiam quem era Jesus mesmo. E quem entende é quem que vem depois de 2000 anos, para vocês verem. Testemunho ocular não entende. Agora, para você falar que isso aqui é válido, tu quer pegar testemunho ocular. Tu quer falar, ó, eles viram, eles que escreveram, é parágrafo, não é só manuscrito, é um parágrafo, é o autor mesmo que escreveu, vocês pesquisam isso, querem isso. Mas agora, para entender, eles não entendem. Engraçado, né? Para autenticar isso que está em suas mãos, tu precisa das testemunhas oculares. Qualquer pessoa que estudou sabe disso. Mas o entendimento dele eu não preciso. É como se ele fosse para mim uma impressora ou uma escriva, que só escreve. Mais do que isso eu não quero. Ó, tu escreve para mim, porque tu estava no tempo dele, e eu que vou entender. E eu que vou entender depois de 2000 anos. Então, irmãos e irmãs, a pessoa tem que refletir. Nunca vende o que o teu cérebro para ninguém. Pega e lê. Nunca vende o teu cérebro que para ninguém. Se Deus Altíssimo te deu um cérebro para te raciocinar, para te o quê? Pensar, refletir. Não para ti o quê? Só falar sim, sim, que nem um papagaio. Agora a pessoa que fala ali, fica falando 1, 2 horas, eu vou lá e eu fico só escutando. Não uso a cabeça para pensar. Tá certo. Depois eu me torno que nem um papagaio. Por que eu falo papagaio? Porque o papagaio, ele não fala. Ele só repete o que foi falado para ele. Papagaio não traz. Agora, se tu botar um papagaio na sua casa, você vai ver isso. Tudo que você falar, ele vai repetir ali. Claro que não é todas as palavras. Estou querendo dizer o que ele escutou de você. Algumas coisas. Mas ele consegue conversar com você. Consegue conversar com o papagaio. Infelizmente, tem muitas pessoas assim, que escutam, e não o quê? Não reflete a pessoa, não medita, não vai pesquisar. Será que é correto? Por isso que eu estou aqui, o quê? Com um livro na minha frente. Eu poderia, o quê? Falar da minha cabeça. O que é um versículo decorar ou 5 versículos? Mas para não falar o quê? Estou trazendo coisa da minha cabeça. Ele está falando da cabeça dele, não. Tu quê? Tu pode acompanhar. Tu pode abrir e acompanhar. A gente tem que falar uma coisa, o que é certa. Não podemos aumentar e nem diminuir nada. Tem que ser justo a pessoa. Tem que ler todo o contexto. Aqui na Bíblia de Jerusalém, uns consideram a melhor que tem, né? Uns consideram. Vamos ler. Aqui ele fala, 18, né? Um deles, chamado Cleófas, aqui está Cleófas, ali na que a gente leu estava Cleópas, lhe perguntou, tu és o único forasteiro em Jerusalém, seja estrangeiro, que ignora os fatos que nela aconteceram nestes dias? Aí Jesus fala, quais? Disse-lhes ele, ou seja, Jesus, quais? Eles responderam, o que aconteceu a Jesus, o Nazareno, que foi profeta poderoso em obras e em palavras, diante de Deus e diante de todo o povo. Mesma coisa, citou a mesma coisa, tradução bem próxima uma da outra. Eles não fizeram o que? Um comentário. Não fizeram o que? Um comentário sobre isso.
Como eu falei no início da aula, tem uns que não comentam, passam, que parece o quê? Que não aconteceu nada ali, que está tudo bem, está tudo normal. Não comentou nada. Só a tradução, né, para a gente mostrar, é que nem a tradução irmãos e irmãs, ali é bem parecida, não mudou nada. Questão de tradução não tem problema nesse versículo, todos traduziram da mesma forma. Agora também tem essa Bíblia, nova versão transformada, Bíblia de estudo também. Vamos ver o que eles falam sobre isso, que eles comentaram. Aqui é o caminho de Emaús. Naquele mesmo dia, dois seguidores de Jesus caminhavam para o povoado de Emaús, a 11 quilômetros de Jerusalém. Uns falaram de 12, outros falam 18, outros falam 22. Como eu falei para vocês, isso depois a gente vai falar sobre isso. No caminho falavam a respeito de tudo o que havia acontecido. Enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus, esse que pergunta para eles é o próprio Jesus, como a gente falou, se aproximou e começou a andar com eles. Os olhos deles, porém, estavam como que impedidos de reconhecê-lo. Não conseguiam que reconhecê-lo. Quem que impediu? A gente vai ver depois. Jesus lhe perguntou sobre o que vocês tanto debatem enquanto caminham. Viu que eles estavam o quê? Debatendo, esses dois discípulos. Eles pararam com o rosto entristecido. Então, um deles, chamado Cleopas, respondeu: você deve ser a única pessoa em Jerusalém que não sabe das coisas que aconteceram lá nos últimos dias. Seja a sentença ou todo o processo. Que coisas? Perguntou Jesus. As coisas que aconteceram com Jesus de Nazaré, responderam eles. As coisas que aconteceram com Jesus de Nazaré, responderam eles. Ele era um profeta de palavras e ações, poderosas aos olhos de Deus e de todo o povo. Um pouco diferente que as outras traduções. Só o entendimento é a mesma coisa, significa a mesma coisa. Ou seja, falou o quê? Profeta, como a gente citou. Agora a explicação. Jesus, frequentemente retratado como profeta no Evangelho de Lucas. Interessante essa observação. Jesus é frequentemente, com muita frequência, retratado como profeta no Evangelho de Lucas. Só isso que eles comentaram. Só a gente viu que tem um problema. Não pode ser profeta e Deus. Só ninguém comenta isso. É interessante. A gente viu que o que mais falou ali, falou o quê? Ignorância deles, não conheciam que ele era divino. Se eles não conheciam, estavam num... ali é o último momento que vão se ver. Não era a hora melhor, a melhor hora de explicar para eles que eles estavam errados. É um momento de ensino ali, explicar, olha, vocês estão errados, eu sou o divino. Ou, se ele não quer ser reconhecido como está ali, falar para eles o quê? Que Jesus é Deus, é o Filho, é a segunda pessoa da Trindade. Era o momento ideal. Ou seja, se ele não explicou em vida, ele vai explicar depois da ressurreição. Você tem que prestar atenção nisso. Se em vida ele não explicou, vai explicar depois da ressurreição, esse momento. Só se ele soubesse que o que ele estava falando, o quê? Era o correto. Que ele era profeta, mensageiro de Deus. Jesus não falou, olha, vocês vão ser condenados por vocês acreditarem que eu sou o profeta de Deus. Vocês vão ser condenados, vão para o fogo do inferno, porque vocês não acreditam na Trindade. Não falou isso. Então, é uma pessoa que tem que refletir. Aqui, 19, eles perguntou, e ele lhes perguntou, Jesus, que coisas... A pergunta aqui, ele está explicando já, aqui a explicação é junto com o versículo. A pergunta foi feita apenas para que eles pudessem falar. E eles lhe disseram, as que dizem com respeito a Jesus Nazareno, que foi homem profeta, poderoso em obras e palavras, diante de Deus e de todo o povo. Ele era profeta diante de quem? De Deus Altíssimo, que enviou ele, como ele sempre deixou claro que ele foi enviado, e perante todas as pessoas, ou seja, o povo. Deve ser observado que Cleopas não mencionou que Jesus era o Messias.
conquanto anteriormente eles tivessem crido nisso. A fé que eles sentiam estava então abalada. Quer dizer, por ele não falar que ele é o Messias, a fé é o que ficou abalada por ter chamado ele de profeta. Agora, Messias, depois a gente vai fazer uma aula falando sobre o Messias, essa palavra, ungido, El Mashiach no hebraico, ou Messias no árabe, significa o que? Ungido. Significa ungido. Agora, essa palavra, quando fala o Messias, o esperado Messias, que é comentado em Isaías 53, que tem divergência sempre entre o cristianismo e o judaísmo. Esse Messias esperado, qual que são os atributos dele? Ele é profeta e vai reinar. Ou seja, um profeta rei, como foi Davi, como foi Salomão, profeta rei. Não fala o quê? Que ele é o Deus encarnado. Que essa profecia era para Deus o encarnado. Que se encarnou em um homem. Viram? Então, isso aqui é a pessoa que tem que prestar bem atenção sobre isso. E aqui o último, Scofield, que é o que a gente leu aqui, desculpa, eu nem citei, que é o estudo do expositor, que a gente leu por último. Agora, o que que comentam aqui? A mesma passagem, e eles lhe perguntou quais, e eles lhe disseram as que dizem respeito de Jesus Nazareno, que foi o homem profeta, poderoso em obras e palavras diante de Deus e de todo o povo. O que que eles comentaram? Cristo possuía perfeitamente as credências de um verdadeiro profeta. Como eles falam, se a gente voltar ao que? Deuteronômio 13, 14, quando Moisés fala sobre um profeta. Eles ligam muito isso, principalmente os que explicam a Bíblia. Eles falam, esse profeta que Moisés cita na Torá, o Pentateuco, é Jesus. E depois tu fala que ele é o Deus. Como? Ou seja, ele evoluiu e virou Deus? Se ele é profeta, Moisés está falando sobre um profeta. Se a gente afirmar que aquilo é para Jesus, claro, né? Que ali a gente vai ver que é um profeta semelhante a ele. Se a gente comparar Jesus, a gente vai fazer uma aula sobre isso, comparar Jesus e Moisés. E vamos ver, será que se encaixa nessa profecia que está no Antigo Testamento ou não se encaixa? Isso é interessante também estudar. Agora eles falam o quê? Que isso é Jesus. Só Moisés está falando sobre um profeta semelhante a ele. Que é isso que Lucas entende. Lucas entendeu essa profecia. Por isso que ele cita isso. Esse versículo, Lucas cita, porque ele entendeu, ele ligou aquela profecia, segundo ele, que é para Jesus, que ele vai trazer isso em Atos 2:22, que a gente vai ler daqui a pouco. 2:22, ele vai trazer um profeta semelhante a Moisés. Ele vai citar Moisés com essas mesmas características e qualidades que a gente está citando. Por isso, prestem atenção em cada coisa que a gente lê. Então, a explicação, Cristo possuía perfeitamente as credências de um verdadeiro profeta. Não só podia realizar milagres pelo poder que tinha, mas também sua mensagem estava em completa harmonia com a palavra de Deus, ou seja, com aquilo que era revelado a ele. Uma vez que ele mesmo era profeta, ele era a palavra viva, ele apresentou a verdade divina, apresentou, divulgou. Aqui a palavra viva, a gente sabe, o verbo, que é João 1, isso a gente vai falar depois. A palavra, a verdade, ele apresentou a verdade divina e predisse o programa profético de Deus. Cristo foi um profeta sacerdote. Deixou claro aqui, que é um profeta o quê? Sacerdote também. Acrescentou a palavra o quê? Sacerdote. Agora, irmãos, vamos para Atos, que vem depois de João. No Evangelho de João 2:22. Vamos ver Lucas, o porquê ele explicou isso. Interessante, quando tu lê, tem que ligar as coisas. E ele é o mesmo autor. Aí a gente começou, agora sim, começamos a entender. Olha o que ele fala. 2:22. Oh,
homens israelitas, escutai essas palavras. A Jesus Nazareno, homem aprovado por Deus, ou seja, escolhido por Deus, como Paulo também fala, por Deus entre vós, com maravilhas, prodígios, sinais que Deus, por ele, fez no meio de vós, como vós mesmo bem sabeis. O que é a passagem de Moisés que ele cita? Isso aqui também ele citou o quê? Tem a passagem de Moisés que ele cita também. Então aqui ele cita a mesma coisa. Aqui ele cita a mesma coisa sobre Jesus. Ele citou a mesma coisa sobre Jesus. 7:22. 2:22 é a mesma coisa. Confundi. 2:22 é a mesma coisa, ele mostrando que foi escolhido e é grande em obras e palavras, como ele citou o quê? Isso é tudo Lucas. Por isso que quando explicaram, o que eles falaram? Isso é claro, qualquer pessoa que estuda sabe que Lucas, ele via Jesus como profeta mensageiro. Frequentemente ele cita isso. Agora 7:22. Atos 7:22. Sobre o que Moisés? E Moisés foi instruído em toda a ciência dos egípcios e era poderoso em suas palavras e obras. Era poderoso em suas palavras e obras, Lucas cita. Ou seja, qualidade dos profetas. Mesma citação. Você tem que fazer uma ligação entre o 7:22, 2:22 de Atos e 24:19 de Lucas. O que Lucas quer falar sobre isso? Por que ele cita isso? Aqui, irmãos, não sei se alguém ficou com alguma dúvida, depois, na próxima aula, vamos tratar o quê? Outros assuntos sobre isso, sobre esses versículos, sobre a profecia, o quê? De Jesus. Tem mais, eu trouxe mais explicações de vários sábios. Vou citar aqui bem rápido, são pessoas que são vivas, doutores em universidades nos Estados Unidos, na Inglaterra, que eles falam também, explicando sobre esse versículo. Aqui é o David Kozik, é um grande doutor e sábio, ele tem uma explicação da Bíblia, do Novo Testamento. O que ele fala? E eles, ou seja, os discípulos, os dois, eles sabiam, que Jesus era um profeta, que ele fazia grandes obras e tinha uma grande sabedoria. Depois ele fala o quê? Também souberam que ele foi crucificado e também ele se sacrificou. Como é a crença? E ele citando, mas ele não fala o que nada sobre o quê? Sobre essa passagem. Ele só fala o que está ali escrito. Mas não acrescenta em nada, não fala, mas aqui tem um problema, com um profeta de Deus, com um mensageiro de Deus, e como eu vou fazer a segunda pessoa depois da Trindade? Não fala. O outro também a gente vai citar agora, não fala. E os que falaram, o que eles falam? Em vez de resolver esse problema, não, eles acusam um discípulo, é desinformado, não sabe. Se Jesus está na frente deles, sabendo que eles vão ser condenados, se ele veio para se sacrificar, para salvar as pessoas, essa pessoa ele está vendo que vai ser condenada, porque ele não ensinou ela, só se o que eles falaram está certo. Por isso que ele ficou o quê? Em silêncio. Falaram o que é a verdade, e como Lucas mostra para a gente, tanto em Atos, como no Evangelho dele, que a gente vai ver que são centenas de versículos falando o quê? Sobre que Jesus é servo e também que ele é profeta de Deus. Aí depois ele fala sobre outro assunto, que Cleopas e o outro discípulo que estava com ele não acreditaram quando falaram que Jesus o quê? Foi ressuscitado. Aí ele cita que foi bem do começo da história. A gente vai falar sobre a ressurreição na aula, se Deus quiser, quando a gente tocar nesse assunto, para não trocar de assunto. Também William Ide, também não faz o quê?
um comentário, ou seja, resolvendo esse problema. Também não faz o quê? Fala a mesma coisa, cita como foi citado literalmente ali no versículo e anda. Não fala o quê? Nada. Só ele comenta o que o 2:22 ele fala, de Lucas, em Atos, ele fala. Isso aqui está claro em Atos de Lucas 2:22. E não fala o que mais nada sobre o que aconteceu, porque disso, e acusa também, como os outros acusaram, que eles não sabiam, não tinham conhecimento, que ele era divino. Se eles não sabiam, como a gente falou, deveria o que? Jesus ensiná-los, não deixar eles desviados e condenados ao fogo do inferno. Também fez a mesma coisa, acusou os discípulos que não sabiam. E Lucas, qual que é o propósito então dele de narrar isso? Porque Lucas não, quando ele estava escrevendo, se foi inspirado, porque ele não afirmou, olha, isso aqui é errado. Fez um comentário, isso aqui é errado. Ele não é o profeta de Deus, e sim, ele é o Deus que veio como um homem. 100% homem e 100% Deus. Então fica o que é a reflexão, irmãos e irmãs. Alguém ficou com alguma dúvida, não entendeu algo? Sinta-se à vontade, perguntar. Sintam-se à vontade. Próxima aula a gente vai continuar sobre a profecia de Jesus e vamos fazer essas aulas, inshallah, nas quartas. Nas quartas-feiras a gente vai falar sobre isso. Vamos trazer um versículo por um, para não querer confundir. Posso trazer o que? Todos os versículos de uma vez. Mas a gente quer entender o contexto da história. Não é só citar o versículo. Como eu falei, se a pessoa falar que não está no contexto, traz para nós o contexto. Se isso não faz parte do contexto, se está errado, mostra, responde. Que os próprios, o cristianismo primitivo, se a gente notar, não tiveram nenhum problema com essa afirmação. Que ele era. A gente vai ver também em outros versículos que a multidão, que todas as pessoas esperavam um profeta de Deus. Não esperavam Deus encarnado. Isso é claro, tanto no Antigo Testamento como no Novo Testamento. Por isso que são centenas de versículos que a gente vai ver isso. E fora depois as qualidades que a gente vai citar, adoração, o que que ele tem de semelhante a um profeta. Isso é interessante, não é só a palavra profeta que a gente vai focar. Não, os atos que ele fazia, as adorações, os jejuns, isso tudo o quê? É muito interessante para a pessoa o quê? Que quer refletir. Então, que Deus abençoe a gente, perdoe nossos pecados e tenha misericórdia da gente e facilite para nós a busca do conhecimento e aceita de nós o conhecimento adquirido e facilite para nós a prática o conhecimento adquirido e guie todas as pessoas à senda reta, ao caminho de Deus e facilite para nós a entrada no paraíso em paz com os profetas, os mensageiros, os discípulos, os crentes, as pessoas virtuosas, os mártires, os verídicos e faça de nós misericórdia para as pessoas e não faça de nós castigo para as pessoas e oriente todas as pessoas à palavra. E que Deus afaste nossas faces do fogo do inferno, como afastou o Oriente do Ocidente, e não castigue a gente no túmulo. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Boa noite, irmãos e irmãs. Que Deus abençoe a todos. E até a próxima aula, inshallah.